It's okay. Go, go. Say hi. Gente, essa é a Biblioteca Nacional da França. Calma, não dá nem pra eu ver além do muro. Shakespeare Co. Mas descobri que não é a minha favorita de Paris, tá bom? Só pra vocês saberem. Gente, se vocês estão vendo esse vídeo, esse aqui é um aviso de que eu tô sem voz, sem pé. É o meu quarto dia, ainda faltam tipo assim 20 dias. E eu tô com saudade de tipo sentar na frente da minha ring light e gravar vídeo de dica de irmã mais velha. Mas olha que lindo! Eu tô indo fazer compras, que nenhum dia eu vou fazer compras, mas eu comprei um docinho. Ó, vou mostrar pra vocês, tomara que vocês estejam me ouvindo. Esse docinho, o de chocolate. Ele é muito bom, é tipo um biscoito. Ele é muito simples, mas muito bom. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Ele é assim, ele é muito simples, mas muito bom. Achei engraçado, porque o único dia que eu consegui gravar isso aqui é o dia que eu não me arrumei. Legal, foi bonita todos os dias, aí hoje eu gravei algo. Mas é só pra avisar que eu não tô conseguindo gravar nada, porque eu tô no hostel. Gente, só tem uma dica que eu quero que vocês guardem da Tia Liv Resenhas sobre a França. Não vá de metrô, ande pelos lugares, porque é só desse jeito que você vai descobrir os lugares que são verdadeiramente bons. Eu vou fazer vídeo sobre isso, mas assim, não vale a pena ir nos lugares mais turísticos. Você pode ir, você deveria ir, é claro, você deveria ir. Porém, contudo, todavia, os lugares que não são turísticos são maravilhosos. E é assim que você acha lugares maravilhosos, como por exemplo esse canal aqui que eu mostrei, que é o meu lugar favorito de Paris, possivelmente, ou esse parque que eu fui, que também tá aqui no começo do vlog, que também é um dos meus lugares favoritos de Paris. Um iogurtezinho para pegar o ônibus para outra cidade.
Eu só gostaria de entender por que a estação de trem se parece com um shopping. Tipo um cidade-jardim. Acho que até agora a coisa mais perigosa que eu fiz foi decidir andar de bike. Eu não sou tão boa assim. Ai, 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 ai. Eu e minha querida, hoje eu fui muito surpreendente. Hoje eu fui um ser humano surpreendente, tá? Tá? Hoje eu me surpreendi. Eu aprendi a andar de bike faz 2 meses. E eu andei numa estrada. Comi batatinhas. Tá feio, mas é porque eu vim num lugar barato, mas tá gostoso. Oi, gente, essa é a segunda semana e eu vou tentar gravar mais do que eu gravei na última. Eu vou tentar, mas eu decidi que eu vou dividir em alguns vlogs e quem sabe fazer um outro pra outras cidades. Acabei de sair do curso de francês. Eu tô indo almoçar num lugar que eu achei que, tipo assim, custa 14 euros. 14 euros não é tão caro assim pra um almoço em Paris, ainda mais numa área comercial. Eu tô tipo numa Faria Lima, assim, da vida, pra traduzir pra paulistas. E aí, tipo, você paga 14 euros e aí você escolhe, tipo, um prato principal e é à vontade de batata frita e salada. E como hoje meu plano é em várias livrarias, eu vou almoçar bem, porque provavelmente só vou conseguir jantar de noite, que eu vou andar um monte. Mas, de novo, melhor dica da Tia Liv, andem. Eu não tô muito bonita hoje também, mas tudo bem. Uhul! Gente, eu tô apaixonada por essa livraria. Eu levei esse aqui. Muito, muito bom. E eu vou fazer um tour por todos os livros que eu comprei. E, sinceramente, é muito legal estar no meio de tantos títulos que eu nem conheço ainda e achando títulos de um jeito tão independente, assim, e tão aleatório. Espero encontrar vários livros legais pra indicar pra vocês, porque muitas vezes eles chegam no Brasil, tá? E eles chegam. Então é muito legal estar aqui indicando livros pra vocês, porque no fim, assim, ler é minha paixão. Enfim, olha que lindo! Estou lendo meu livro, que eu ganhei esse livro pra fazer uma publi pra editora, mas eu tô pensando muito, muito, muito em fazer uma leitura coletiva com o pessoal lá da Twitch, com os subs. Ter uma live especial pros subs pra debater, porque eu tenho muita coisa pra falar sobre esse livro. Uma coisa que eu percebo é que a Cleo... Meu Deus, homens fazendo barulho. Mas a Cleo espelha muito o relacionamento que ela teve com o pai dela no relacionamento dela e do Frank. Então, tipo assim, eu percebo muito que às vezes ela faz coisas quase querendo que o Frank tenha uma reação. Nossa, tô falando tudo errado, desculpa, português tá... não tô usando tanto. Mas ela quer que o Frank fique bravo, ela tem essa relação ácida com o pai dela, então ela cria essa reação com ele. O que eu acho muito engraçado. Estou aqui, sério, olha que lugar bonito. Olha que coisa linda. Aí eu estou aqui lendo meu livrinho um pouco. Como eu disse, eu ganhei ele pra fazer uma publi, mas eu gostei tanto que, tipo assim, eu não tô sendo paga, mas eu tô pensando em fazer uma leitura coletiva com subs quando eu voltar. Porque eu tenho muita coisa pra debater sobre esse livro. Eu sinto os personagens muito complexos. E eu gosto muito disso, eu tenho muitos comentários. Eu fiquei sem flags, tá? Mas muita coisa grifada. Muito comentário a ser feito da relação da Cleo com o Frank, da relação do Frank com a Cleo, porque o Frank é um personagem que ele se passa de legalzão, mas que me incomoda muito. Então é isso, só vim mostrar pra vocês onde eu tô, lendo aqui meu livrinho. Eu tive aula hoje de manhã, fui almoçar, almocei batata frita pra caceta, aí eu comi macarons, olha que chique. Eu vou mostrar pra vocês a caixinha. Eu comprei os macarons, que eu acho melhor do que aquela outra marca. Sim, esse mesmo. E eu gostei bastante, tava bem gostoso. Eu gostei mais do de pistache do de caramelo. Não é uma coisa que eu faria questão assim pra minha vida, mas eu acho que tem que comer, né, uma vez. Não tem como não comer. Ai, calma que a luz estourou. Enfim, é isso. Só queria trazer vocês comigo nesse momento. Nossa, eu tô tremendo tudo, né? Tô com uma sede.
Gente, venho aqui num banheiro de restaurante finalizar esse vlog, porque foi o único lugar que eu pensei que eu conseguiria um pouco de acústica, um pouco de som legal pra gravar pra vocês. Esse é só o primeiro vlog, vocês terão mais vlogs. Essa viagem tá sendo muito importante, assim, pra mim. Eu percebi o quanto que a internet também me traz muito sentimento de ansiedade, junto com muitas coisas boas. Eu não tenho como negar isso. Então tá sendo uma viagem onde eu tô acompanhando muito eu mesma. Eu tô realmente num processo de estar constantemente amando a minha companhia. E pra mim isso é muito bom. Eu, inclusive, fiz muitos amigos, mas eu optei por estar sozinha muitos dias. Inclusive, eu não gravei muitas coisas porque eu tava vivendo aqueles momentos. E foi, tá sendo, né, uma viagem muito importante pra mim. Eu espero que vocês tenham gostado desses momentozinhos. Espero que eu tenha conseguido trazer vocês comigo, porque parte dessa viagem é de eterna gratidão minha pelo que vocês me ajudaram a conquistar. Eu sou muito, muito grata. Obrigada por tudo e eu prometo que esse é só o primeiro vlog. Terão mais e terão melhores.